Gás e água bandeirantes. Preço especial de portaria. Na compra de um Marmitex ou marmita, você irá concorrer a um Marmitex por dia durante 365 dias. Sorteio dia 1 de maio. Sitiante cai no falso sequestro dos filhos e realiza o depósito. Uma mulher sitiante. Moradora do bairro rural da cidade de Itamuji recebeu ligações em seu celular que teriam sequestrado seus três filhos e que, para a liberação dos mesmos, seria necessário realizar o depósito de 5 mil reais. A vítima, apavorada, disse não ter esse valor disponível e que tinha apenas R$ reais. Os autores do golpe passaram duas contas. Na qual foi realizado o depósito em, em uma delas de mil reais e na outra de quinhentos reais. Em sequência, os autores da, liga, da ligação exigiram que a mulher é, rasgasse os recibos de depósito. A vítima, acreditando que era verdade, chegou a receber outras ligações pedindo mais dinheiro. Algum tempo depois, ela conseguiu falar com seus filhos e descobriu que havia caído no golpe. A população cai constantemente nesses golpes e alguns chegam a dizer que teriam ouvido a voz do filho ou da filha do outro lado da linha. Na verdade, devido ao pânico com a notícia do sequestro, a vítima acaba não identificando corretamente a voz de seus parentes, caindo no golpe. Diante a esses fatos, a primeira alternativa é tentar entrar em contato com os filhos para saber se é verdade, né? E depois é, pega o telefone, liga para seus filhos, né? se eles atenderem, vai perceber aí que caiu em um golpe. Depois deve chamar a polícia militar. Diante aos fatos, chame a polícia, peça ajuda sempre e não caia na pressão psicológica dos bandidos. Música